Ok. Bom dia, boa tarde, boa noite e boas-vindas a todas, todos e todes, a mais esta ação do CPT SESC. O meu nome é Sérgio Luiz e eu apresento essa programação Vagamundos, um laboratório cênico. Trata-se de uma residência artística que integra essa nova fase das ações do CPT nesse ambiente de experimentação e criação com encenadoras, encenadores, diretoras e diretores convidados. O Vagamundos, ele está planejado em três etapas, começou agora, nesse mês de setembro, e vai até maio do ano que vem. Essa primeira etapa, abrindo terreiros, ela acontece agora em setembro e outubro, vai até o dia 29 de outubro, sempre quartas e quintas. Inclusive, agora estamos relativamente na metade do Abrindo Terreiros. O encontro, faltaria ainda seis encontros, né? Nós estamos, acho que, no sétimo encontro, sétimo terreiro sendo aberto. Então, já estamos aí com praticamente a metade desses terreiros. Até o final. A segunda etapa é o talhar, que começa em novembro, no início de novembro, e vai então até abril do ano que vem. Para o talhar, as inscrições já se encerraram, né? Houve necessidade de inscrições prévias, mas para o abrindo terreiros, não. É uma programação aberta ao público geral, sem necessidade nenhuma de inscrição. E aí teremos ainda uma terceira fase, que é o encantar. Um desdobramento do talhar, com possíveis resultados, possíveis discussões e publicizações das cenas e vamos dizer, dos resultados poéticos que, porventura, surgirem desse talhar desses meses todos. Gostaríamos de lembrar aos inscritos que estão participando da seleção que há aí uma necessidade do acompanhamento do Abrindo Terreiros, né? A gente requer esse acompanhamento que nos traz um terreiro comum de pensamentos, de conceitos que depois serão desenvolvidos pelo grupo. A gente pede que esses inscritos para a seleção deixem esse sinal, né, dessa presença. Na descrição da atividade tem um link lá que você pode deixar o seu nome no formulário nessas quartas e quintas aí que a gente se encontra a partir das 14 horas. Muito bem, para essa primeira residência, o SESC convidou a diretora, encenadora e pesquisadora Maria Thaís. Que a Maria Thaís, professora, pesquisadora sênior do Museu Paulista e do Programa de Pós-Graduação em Artes Cênicas na Universidade de São Paulo. Foi professora doutora do Departamento de Artes Cênicas da ECA, da Universidade de São Paulo, nas áreas de atuação e direção teatral. Foi diretora também do teatro da USP, o TUSP. E em 99 funda a Companhia Balagã, reconhecida em 2014 como patrimônio imaterial da cidade de São Paulo. E hoje, dentre tantas pessoas e personalidades, pensadores, né, que estão abrindo os terreiros, temos aqui uma grande alegria de termos o Anderson Flor, do Distrito Federal, que apresenta esse tema de hoje, que é Cosmologias e Cosmopercepções Africanas. O Anderson Flor é filósofo, professor de filosofia, bioética e direitos humanos da Universidade de Brasília. Pesquisa filosofias africanas, relações raciais e tradições brasileiras de matrizes africanas. Organizador do site Filosofia Africana. Então, eu passo a palavra agora à Maria Thaís, mas já deixo avisado ao público que, a partir de agora, já fica o chat disponível para considerações, questões, perguntas, que ao final estaremos aqui atentos e organizando durante o nosso encontro para seguirmos com essa interação que tem sido tão relevante para nós durante esses encontros todos. Ok? Então, Maria Thaís, com você a palavra. Boa tarde a todos, todes, todos. Bom, boa tarde, Sérgio, todos os nossos parceiros aí que estão trabalhando com a gente
E super bem-vindo, o Anderson. Muita alegria de recebê-lo, muita alegria de contar aí com a tua presença nesse projeto, no Vagamundos. Acho que tem lugares aí de encontros que ficam adiados, ou que a gente vai um pouco paralelamente conhecendo e nunca se cruzando. Eu acho que é muito relevante, dentro desse tema que a gente está tratando nessas 2 últimas semanas, que é olhar um pouco para as tradições africanas, pensar as nossas relações também com o continente africano a partir do pensamento, a partir da filosofia. E você é uma das pessoas precursoras dentro desse campo aí. E acho que primeiro eu queria assim agradecer, porque há muitos anos você mantém aí um material na internet, né? Eu não sei se eu chamo de um site, eu não sei se é exatamente um site, onde você vem abrindo toda essa sua pesquisa, e acho isso de uma atitude ética, academicamente falando, muito fundamental, muito importante, a gente pensar como a gente pode ser instrumento aí, meio para que pontas que a gente talvez até desconheça possam se coligar. Eu acho que hoje, né, a partir da semana passada que a gente teve a fala do Tigana e da Catiúcia, o Anderson hoje traz um problema a partir da cosmologia e cosmopercepções africanas, onde ele chamou outras lógicas do corpo. E eu queria salientar um pouco a importância desse tema para nós que produzimos artes cênicas, artes presenciais, onde a noção de corporalidade, a noção, o corpo é visto muitas vezes dentro de um campo muito técnico ou estético, eu diria. Ou ele é aquele instrumento mecânico que você tem que, de alguma maneira, aprimorar e ser produtivo nele, né? Ou a gente aborda a questão do corpo muito pelos resultados estéticos, pelos resultados que ele alcança. E me parece aí que nós temos um outro campo, e a filosofia africana talvez nos permita observar a partir de outros paradigmas, de outras relações com o corpo. Então, eu quero chamar a atenção do quão alegre eu fiquei quando recebi o tema escolhido por você, por considerar que esse talvez seja o nosso, para nossas práticas, um grande centro de debate, com o qual a gente precisa se confrontar cotidianamente, continuamente. Então, eu super agradeço e vamos lá, vamos te ouvir. A partir daí, a gente pode ir conversando. Muito obrigada. Bom, boa tarde a cada uma, a cada um. Em primeiro lugar, agradecer a oportunidade de estabelecer essas trocas com vocês, agradecer em especial a Maria Thaís, ao Sérgio, à equipe do SESC, pela abertura desse espaço, para que a gente possa, a partir dessa multiplicidade de olhares, interagir e fazer circular o pensamento. Eu também fiquei muito feliz com a ideia de interagir com o Vagamundos a partir dessa ideia de abrir terreiros, e a partir dessa ideia de abertura, que eu gostaria de conversar com vocês, a partir desse lugar de onde eu estou pensando, de onde essas questões me interpelam, de um lugar que é o terreiro, que lembrando de uma citação que o Sérgio trouxe do Freire, que é uma fala já recorrente no pensamento latino-americano, que a gente pensa a partir de onde os nossos pés pisam, e de outro lado, as pesquisas sobre as filosofias africanas. Então, o terreiro é o lugar, de enunciação das coisas que eu penso, e as filosofias africanas têm sido um encontro muito bonito para mim, com aquilo que atribui sentido sistematizado para aquilo que a gente já vive nos terreiros. Não que os terreiros não tenham uma reflexão sobre aquilo que experimenta, é que muitas vezes a gente fica
sem saber as referências de onde algumas práticas, alguns valores, alguns saberes, alguns sentidos, né, emergem. Porque uma das características do colonialismo foi apagar a história daquilo que a gente é, a história daquilo que a gente vive. Então, acho que a busca pelas filosofias africanas, mais do que simplesmente organizar academicamente aquilo que eu experimento nos terreiros, não é? Aparece para mim como uma ferramenta contra, não é? Esse processo de apagamento ou de uma tentativa de destruição dos lastros da memória que o colonialismo fez. Isso não é importante apenas para os terreiros, isso é muito importante que a gente lembre, né? Aquilo que fundou, aquilo que tornou necessária, né, a criação no Brasil da comunidade dos terreiros foi exatamente aquilo que também fez nascer o Brasil, né? Ou seja, não dá para compreender o Brasil sem que a gente entenda também como esses processos de apagamento coloniais das nossas heranças originárias indígenas, das nossas heranças originárias dos povos africanos que vieram para cá, né? E como esses elementos constituíram também a nossa própria experiência, sem isso a gente vai compreender muito pouco quem nós somos. Então não é só quem é o terreiro, mas quem é o Brasil. Esse quem é pensado desde essa história. Do que nos foi apagado, o que se buscou apagar, né? E acho que isso é um ponto fundamental para minha pesquisa, né? E para a compreensão daquilo que eu venho fazendo, e sobretudo também para entender como que o corpo joga um papel importante, nesse cenário. E por que que eu tentei evocar a ideia de, outras lógicas do corpo? Porque se a gente prestar atenção na história do nosso país, nós vamos encontrar duas leis fundamentais que organizam todas as formas de opressão, né? E é ruim começar pelas opressões, mas eu acho que a gente não tem muita alternativa se a gente quer desatar alguns nós. É pensar em como a história do nosso país e, em alguma medida, do próprio Ocidente moderno é marcada por uma maneira de enxergar o corpo, por uma representação do corpo marcada, por um lado, pelo racismo, que instituiu e criou as raças, e, de outro, pelo patriarcado, né, que marcou e inscreveu nos corpos lugares de hierarquia de poder. E tentar pensar em outras lógicas, dos corpos me provoca a tentar imaginar que outras relações nós podemos ter com os corpos na nossa experiência, uma experiência incorporada que não seja marcada por esses lastros, de um lado, do racismo e do outro, do patriarcado, do sexismo, né? E como que a gente pode pensar em aberturas, não só de terreiros, mas também de corporalidades em aberturas. E quando eu estava pensando em como conversar com vocês, uma vez que eu não sou do campo das artes, embora as artes alimentem o meu pensamento, eu fiquei pensando numa coisa que é muito nítida na história do Ocidente, que é uma relação estranha, né, que o Ocidente estabelece com a corporalidade. E é preciso partir daí para que a gente compreenda por a demanda, não é, por essas novas lógicas, por essas outras lógicas dos corpos. Eu estava lembrando, não é, que na história da filosofia tem uma metáfora muito curiosa para pensar os corpos e a relação deles com o que não é corpo. Pode chamar isso de alma, de mente, de espírito, de cultura, chamem do que quiser, né? Mas esse contraponto ao corpo que o Ocidente inscreveu na história das corporalidades. Estou aqui lembrando de uma passagem de Platão no Fédon, né? Um importante diálogo de Platão, em quando Sócrates, que é uma personagem desse diálogo,
poucos momentos antes de beber a cicuta e morrer, ele começa a falar de que o trabalho da filosofia implica em aprender a morrer. E esse trabalho de aprender a morrer se daria por uma razão muito simples, né? Que é desligar a alma, desligar aquilo que é a sede do conhecimento, na interpretação de Platão, que seria a alma, né? Do corpo. Por quê? E aí começa uma tradição muito interessante na minha percepção. Porque o corpo é a prisão da alma. O corpo é a prisão da mente. O corpo é a prisão daquilo que é a potência do saber, do ser, do existir. Ou seja, se inaugura, e óbvio que não vai ser Platão que inventa isso, mas eu acho que ele verbaliza um modo de entender as relações entre o corpo e seu outro, e seu duplo, na história daquilo que a gente entende hoje como Ocidente, que é essa relação de um encarceramento. Já no século XX, tentando lidar com essa tradição que atravessou o cristianismo, que danou o corpo, pensou o corpo como essa coisa condenável e condenada, como lugar do pecado, do mal, do empecilho para o conhecimento, Foucault olha para a história desse corpo chegando na modernidade, que é a mesma modernidade que viu nascer e que fez nascer e que é produto, de alguma maneira, desse esquema colonial, que tratou os corpos de outro modo. Foucault está tentando, de algum modo, reposicionar, os corpos, liberar os corpos, libertar os corpos, esses corpos que foram entendidos como prisões da alma, e ele inverte essa lógica, dizendo que na modernidade, a alma é a prisão do corpo. E ao entender que a alma é a prisão do corpo, por mais que a gente entenda que essa perspectiva, de algum modo, traga uma abordagem menos encarcerada do corpo, mantém a lógica do encarceramento. Seja lá quem encarcere quem, a relação, do corpo e da mente, do corpo e da alma, é uma relação de encarceramento. Alguém está aprisionando alguém, né? Se na tradição europeia anterior à modernidade, não é o corpo que encarcera a alma, na modernidade, através dessas microfísicas do poder, dessas anatomopolíticas do corpo, é a mente quem, de algum modo, é a alma que, de algum modo, aprisiona o corpo. Mas parece que não é possível experimentar as relações entre o corpo e qualquer outra coisa, seja alma, mente, cultura, espírito, o que vocês quiserem, fora desse regime de um encarceramento, E eu tentei chamar isso aqui de uma corporalidade encarcerada, E mesmo quando a gente imagina, que o corpo é quem aprisiona, que ele é a sede do cárcere, ora encarcerado, ora encarcerante, o cárcere é o horizonte de constituição do corpo para essa perspectiva. E aí é importante pensar hegemônica, prevalente e não totalitária, porque também o Ocidente não é uma coisa só e não entende os corpos de uma maneira só, mas pelo menos, essa perspectiva que prevaleceu e que informa muito das nossas práticas e valores, entende o corpo nessa relação, ora encarcerada, ora encarcerante, com a mente, com a cultura, com o espírito, seja lá o que for. E isso se vincula com aquilo que uma epistemóloga nigeriana, que eu tenho estudado e gosto muitíssimo, que é a Oyeronke, Oyeumi, chamou no, no, na sua tese de doutorado e no seu primeiro livro, de raciocínio corporal. Que ela chama a atenção de que essa é uma lógica que opera no Ocidente, que paradoxalmente coloca o corpo no centro, das relações de poder e de interpretação da sociedade, aquilo que ela chamou de uma somatocentralidade, uma centralidade desse corpo. Mas que corpo é esse que está aí no peito desse raciocínio corporal que se hegemonizou no Ocidente? É exatamente esse corpo encarcerado.
E é esse corpo que, ao experimentarmos uma lógica de percepção visual desse corpo, né, faz com que esse corpo seja marcado por estruturas de poder, seja na raça, e a gente só percebe a raça de alguém olhando para esse corpo, não porque a raça seja algo natural, mas porque o olhar imprime no corpo a raça, e não a raça que não é só um marcador de diferença, ele é um marcador de hierarquia e de exclusão. E a mesma coisa, o gênero, né? Como essa percepção de que o corpo determina um lugar social, né? Um destino para o corpo. Né? E a Oyumi vai nos lembrar, né, de que se Freud, né, conta para nós, né, que a anatomia, de alguma maneira, foi constituída como destino, né? Isso foi constituído no meio dessa anatomia que encarcera os corpos, né? Que pensa esse corpo encarcerado ou encarcerante, mas sempre no meio disso, né, que é essa corporalidade encarcerada. E é aí, né, que os terreiros e que o próprio pensamento africano parecem construir uma alternativa que me parece muito interessante. E para isso a gente precisa lembrar o que, que são os terreiros. Os terreiros não são um pedaço da África no Brasil, né? Os terreiros são criações nossas, né? Os terreiros são arranjos potentes das nossas ancestrais africanas no Brasil, em alianças intensas com os povos indígenas que aqui viviam, aqui onde aprendemos a comer e a usar folhas, e os recursos da nossa terra. Ou seja, a primeira coisa que a gente tem que lembrar é que os terreiros são territórios de aliança. E que são territórios de aliança, né, entre esses imaginários, entre esses saberes, entre esses valores, essas práticas africanas e dos povos originários do nosso continente, de um lado, mas também que entendem que estão numa experiência colonial. Eles não estão criando uma bolha, né, que isola a experiência do terreiro, né, do restante da sociedade que o envolve, que tem valores coloniais e que entende, inclusive, que o corpo negro, que o corpo indígena é um corpo menor e é um corpo mais dado a esse encarceramento do que os outros corpos. Ou seja, é um território que compreendeu esse fenômeno e que se insurge contra ele, criando aquilo que a gente pode chamar aqui de uma experiência entre mundos, né? Uma experiência de habitar a fronteira, né? Para usar uma expressão que eu gosto muito, para pensar, né, que outros tipos de sociabilidade, de experiência com a história, com a memória, com o corpo, né, nós podemos ter. E aí essa ancestralidade que habita o terreiro, né, aparece de um outro modo, com uma outra lógica, que se apresenta numa contraposição a essa corporalidade encarcerada. E por isso eu chamei aqui de uma corporalidade em abertura, né, para se contrapor exatamente a essa experiência dessas corporalidades encarceradas. E para discutir essa corporalidade em abertura, ou essas corporalidades no plural em abertura, eu gostaria de provocar aqui a nossa discussão através de quatro eixos, né? Para tentar mostrar de que modo, não é, essa experiência africana que habita nos terreiros, não é, nos informa uma outra corporalidade, que é uma corporalidade em abertura. E que muitas vezes vai nos forçar a olhar a corporalidade por um eixo diferente desse eixo binário entre corpo e mente, entre corpo e espírito, não é, entre corpo e cultura, que está colocado por essa perspectiva que se hegemonizou no Ocidente. O primeiro ponto que eu gostaria de chamar a atenção aqui é a função da alimentação. Nós temos aqui um gesto
que aparentemente corriqueiro, comum, e que de alguma maneira nos informa sobre uma certa relação com o corpo, já que a alimentação é a nutrição do corpo, né? E que para os terreiros tem uma significação completamente diferente daquela que uma certa perspectiva do Ocidente deu para esse gesto alimentar. Quase todas as culturas do mundo, né, têm na alimentação um ritual, né, em que as estruturas sociais se reproduzem. Né? A antropologia está cheia de relatos sobre como a comensalidade nos conta, né, sobre as organizações sociais. E isso não é diferente nos terreiros. Né? Nos terreiros nós aprendemos, né, e aí vai ter uma coisa que vai atravessar toda a minha fala, que a comunidade, ou o modo de relação em comunidade, né, organiza numa maneira de resistência a essas corporalidades encarcerantes. Né? Ou seja, se essa corporalidade encarcera os corpos negros, encarcera os corpos femininos, encarcera os corpos ou velhos ou infantis, e aí a gente entende aqui o encarceramento também como essa captura por uma lógica de opressão, em que esses corpos são sempre vulnerabilizados, violados, né? Embora todos os corpos que não ocupem esse lugar que quase ninguém experimenta, que é o corpo branco, masculino, adulto, letrado, heterossexual, cristão, proprietário, ou seja, que tem esse conjunto de características que quando a gente vai olhar quase ninguém no mundo tem, é um conjunto muito pequeno de pessoas habita essa corporalidade, mas não obstante isso, essa imagem da corporalidade é a que informa a norma de como os corpos se comportam, ou devam se comportar. E quando a gente encontra isso nos terreiros, nós temos uma inversão que a própria alimentação nos conta de um lado e nos ensina de outro, né? A alimentação é sempre uma alimentação no coletivo. A alimentação não é só a nutrição de um corpo, ela é uma nutrição da comunidade. Nós nos alimentamos não só para fortalecer a estrutura do corpo, mas para fortalecer o corpo em comunidade. E esse corpo que comunitariamente come, comer nunca é um gesto solitário, ele é sempre um gesto coletivo, não só porque as coisas acontecem no coletivo, mas porque também a alimentação nos introduz numa certa rotina de coletividade comunitária, né, em que se dispersam algumas dessas ideias em torno das quais essa corporalidade encarcerante se estrutura, entre elas o gênero e a raça, né? Não acontece como no Ocidente a ideia de que você serve primeiro os homens, né, que as mulheres estão ali serviçais dos homens, né? O que acontece é uma outra inversão muito interessante em torno da relação com a ancestralidade que se expressa na idade ou naquilo que a Oyeyèmí chama de uma senhoridade. Quem come primeiro, né, são os ancestrais, são os mais velhos, seguido das pessoas mais velhas e, de uma maneira muito interessante, as crianças. As crianças, as pessoas mais velhas da comunidade, as pessoas mais velhas que estão ali com uma experiência de viver em corpo naquela comunidade há mais tempo, né? E também, né, as divindades são as figuras que comem primeiro. E, com isso, você nos informa uma outra maneira de distribuir o poder. O poder não está no tipo de corpo marcado pela raça, pela cor da tua pele, por um caractere racial qualquer, nem pelo tipo de corpo generificado, se ele é um corpo masculino ou feminino, né, ou não binário, né, que não é algo que faz muito parte do imaginário dos terreiros, mas é um corpo que há mais tempo experimenta essa jornada na existência, na vida em existência comunitária. Né? E isso nos conta uma coisa muito interessante sobre esses processos alimentares. Se a colonização, né, organizou as nossas relações de poder em torno de um consumo social dos corpos não brancos, né, e não masculinos,
ou seja, consumiu, se alimentou, o colonialismo se alimentou desses corpos, né? É nos alimentando num coletivo para entender que nós nutrimos ao mesmo tempo uma comunidade e os corpos, né? Que a gente pode barrar essa lógica, né, de um consumo de vidas, né, para o fortalecimento de lógicas predatórias que acabaram se instaurando no capitalismo. Então, esse é um ponto fundamental dessa dimensão da alimentação, que já coloca os corpos em abertura. Os corpos comem no coletivo, porque no coletivo é que a gente existe. Né? Embora ocupemos sempre lugares singulares nessa coletividade, estava aqui lembrando de uma fala do Tiganá Santana no encontro passado, para a gente ter cuidado, né, com o modo de não apresentar de maneira linear, e eu me incluo, inclusive, naquilo que ele chamou atenção para ter cuidado, né, não fazer uma percepção linear entre o coletivo e o individual. Vamos pensar em como que essas relações configuram, né, uma maneira potente de restabelecer os lugares no mundo comunitário. Então, essa primeira dimensão da alimentação é absolutamente fundamental por nutrir um corpo, nutrir uma comunidade e nutrir contra essa estratégia colonial, nessa experiência entre mundo, porque se sabe quem a estratégia colonial definiu como lugar do corpo norma, né? Mesmo que a gente não tenha muitas pessoas experimentando esse mesmo corpo. Né? A outra dimensão que eu gostaria de chamar a atenção é a dimensão da oralidade. Né? Muitas vezes a gente entende a oralidade só como uma relação entre fala e escuta, que também é óbvio. Né? Mas a oralidade coloca em questão mais que nunca o corpo. É o corpo que fala, ou como chama atenção uma série de pessoas que têm discutido a relação entre oralidade e corporeidade, a palavra é corpo, né? Ou seja, a palavra não é uma abstração mental, né? Enquanto o corpo é apenas a sua caixa de ressonância, como se o corpo fosse uma espécie de instrumento, né, empobrecido, regido por essa alma. A oralidade, ou por essa mente, a oralidade, pelo contrário, faz convergir e borra as fronteiras entre o corpo e o que é a mente. Que a palavra é, ao mesmo tempo, falada por um corpo e é um corpo falante. E nessa relação entre quem fala e quem escuta, se constrói uma rede intersubjetiva que é mediada pelos corpos, né? Esse ouvido, que é uma instância corporal que ouve, essa boca, que é uma instância corporal que fala, promove o encontro entre esse conjunto complexo de subjetividades. E aqui nós temos uma abordagem muito diferente dessa subjetividade encarcerante, dessa corporeidade encarcerante. Enquanto o corpo é marcado de uma maneira subalternizada pela corporeidade encarcerante, foi condenado ao silêncio, nós temos na oralidade a criação de um espaço de encontro em que um silenciar-se para ouvir, para aprender, em que aqui nós temos um processo de escuta em que nós serenamos a nossa vontade de falar para poder ouvir quem veio antes, para poder aprender e assim poder seguir falando. Então, esse é um ponto fundamental. Enquanto o silenciamento colonial é um silenciamento de extermínio, esse é um silenciamento que fortalece para a gente seguir falando num outro momento. E que esse corpo, né, se assenhore, né, da sua própria potência expressiva. E aí, mais do que. Porque muitas vezes as pessoas pensam, ah, não, mas esse negócio de oralidade é um negócio muito retrô, porque um fala, o outro escuta, e quem fala tem mais importância do que escuta. Pelo contrário, ou seja, nos contextos dos terreiros, né, só faz sentido ter alguém que fale porque há uma comunidade que escute. E só faz sentido ter uma comunidade que escute porque há alguém que fale. Então você tem uma interdependência fundamental em que há uma importância provisória no momento da fala
maior por parte de quem fala, mas na medida em que a fala emerge desse corpo e que ela afeta o outro corpo que escuta, né, esse lugar de poder acaba igualando as pessoas nessa potência de falar e de escutar. Então, não é um espaço de silenciamento, mas é um espaço em que a escuta cria a potência da reverberação e da criação de novas falas. E os corpos são sempre colocados em questão, porque a gente entende nos terreiros, assim como no pensamento africano, de que essa potência expressiva, que essa potência de fala, não é uma característica exclusiva dos humanos na sua capacidade mental exclusiva. O tambor fala, o chão fala, as folhas falam, os animais falam, tudo fala em alguma medida, né? O que a gente precisa é aprender os códigos a partir dos quais cada uma dessas entidades existentes falam, mas tudo fala, né? Então, aqui está o nosso desafio importante e que coloca a corporalidade em abertura, né? Exatamente por desmontar um processo de silenciamento que encarcera definitivamente os corpos. Enquanto aqui um silenciamento para aprender, para poder em seguida falar e libertar esse corpo falante, né, de alguma maneira reposiciona. E aí veja, de novo, né, nem é o corpo masculino, é adulto, sempre aquele corpo que ocupa a posição de fala e não de escuta, né? Nos terreiros, assim como nas sociedades tradicionais africanas, as pessoas mais jovens vão escutar, né? Independente delas serem homens ou mulheres, delas terem a pele clara ou a pele escura, né? Elas escutam, porque elas estão se colocando numa posição de aprendizado com quem veio antes, não importando se quem está falando é uma mulher mais velha, é um homem mais velho, é uma pessoa mais clara, mais velha, é uma pessoa mais escura, mais velha. A potência do que veio antes e que nos coloca. Isso é uma maneira muito interessante de desconstruir o racismo e o patriarcado. Porque o racismo e o patriarcado são uma hierarquia do, pensando no caso específico do racismo, não é? Do branco e seus outros. E no caso do patriarcado, do masculino e seus outros, não é? Enquanto essa corporalidade em abertura, ela vai opor um espaço de aprendizado de quem já caminha mais tempo com quem caminha menos tempo. E não para que essa pessoa continue no lugar de quem caminha menos tempo, mas para que ela se fortaleça e caminhe junto. Isso é muito diferente. Isso ataca o patriarcado porque não vai condenar o corpo feminino, não é, o corpo de mulheres de uma maneira geral, não é, a essa subordinação indefinida, ou no caso do racismo, que vai condenar os corpos negros ou não brancos, os corpos indígenas, qualquer corpo que não seja entendido como não branco, a uma subalternidade indefinida. Essa oralidade nos coloca sempre num trânsito e numa possibilidade de uma abertura que vai se abrindo, né, com o passar do tempo. Né? O terceiro elemento que eu gostaria de discutir com vocês é uma dimensão que é muito própria das experiências dos terreiros, pelo menos no caso brasileiro, né, que é o modo como os corpos aparecem no contexto da comunidade como não desligado daquilo que é o tecido comunitário de maneira geral. E o que faz com que o corpo apareça, né, sempre como uma espécie de palco da manifestação de uma ancestralidade que nos precede e da qual fazemos parte. E esse palco não é um palco inerte nem menor que a ancestralidade, porque é palco. Né? E eu gosto de pensar essa ideia da manifestação em palco, né, através de uma expressão muito bonita que a gente fala nos terreiros quando alguém diz que é feito de santo. Né? Uma escuta menos atenta vai dizer o seguinte: ah, a gente entendeu, você é iniciado. Né? Mas o que está por trás dessa ideia do que alguém diz que é feito de santo, o feito de orixá, feito de Vodum, feito de Nkisi, é a ideia de que essas forças ancestrais
nos constituem de fato. Isso não é só um processo iniciático. Os nossos corpos são pluralmente constituídos dessas potências de existência, dessas potências de vida que habitam as divindades, que as divindades habitam ao mesmo tempo. Né? Eu sou um homem de Incôs, eu sou um homem de Ogum, então a minha natureza é férrea, né? Tem a ver com os metais, mas não só. Meu corpo tem água, meu corpo tem terra, meu corpo tem ar. Né? E isso não é metafórico para nós. A gente entende, inclusive, o modo como esses elementos constituem os nossos corpos para regular as suas potencialidades no sentido de expansão, de ser mais, de explorar melhor essas possibilidades dos corpos, sabendo que os corpos não são todos eles iguais. Né? Mas isso não quer dizer que a gente vá reagir a essa diferença dos corpos no modo hierárquico. Que a gente vai tentar fazer nessa manifestação da ancestralidade nesse corpo palco, nesse corpo templo, nesse corpo assentamento, nesse corpo ibá, nesse corpo kushikama, né? Nesse corpo inquice, né? É a potencialização daquilo que naquele corpo habita, para que ele possa ser mais o interior da comunidade e, desde as suas potencialidades, colaborar também para o fortalecimento dessa mesma comunidade. Então, esse corpo que é feito de santo, né, é feito também dessa mesma comunidade. Isso se liga com o último dos elementos que eu gostaria de discutir com vocês, que é essa ideia de um corpo que nunca é entendido, um, como objeto, dois, como propriedade, e muito menos como uma propriedade privada. Nos terreiros, os corpos são sempre coletivos. E eles não são coletivos apenas porque eles estão inseridos na rotina da comunidade, mas porque eles são feitos de plurais, né? Quando a gente está falando de ferro, de água, de ar, de terra, de fogo, que habitam todos os corpos, essas são também instâncias que nós poderíamos dizer de coletividades. Né? Nós somos, não é um coletivo, nós somos sempre as pessoas que habitam a pessoa, para lembrar de uma expressão bandhagara, não é, que o Ramadu Rampatebá coloca. Não sei quais são as pessoas que habitam a pessoa, e na medida que essas pessoas habitam a pessoa, nós vemos essas pessoas que são também corpos, absolutamente sempre também corpos. Então, o corpo não é um acessório, não é? O corpo é constitutivo da pessoa, tanto que quando as pessoas morrem, os corpos viram outras coisas, mas não desaparecem totum da comunidade. As pessoas só habitam a comunidade de outro modo. Mas há uma experiência de coletivização e de pluralidade que habitam cada um desses corpos. E isso tem a ver com uma característica fundamental dos terreiros, que é o fato de que ninguém é autossuficiente. Há uma demanda por uma certa ontologia das relações de que as pessoas estejam em relação. Né? Ou seja, é o caráter precário dos nossos corpos, o fato de que os nossos corpos não possam tudo, que nos obrigam a uma relação com as outras pessoas. E vejam, isso não tem a ver com um corpo que é marcado por uma falta. Esse precário não significa que no meu corpo falte nada. Significa que nas potências do meu corpo, né, eu encontro limites que podem ser supridos nas potências dos corpos das outras pessoas que compõem a comunidade. Os corpos demandam uns aos outros, né, que vão aparecer nas nossas habilidades, com algumas pessoas tendo mais facilidade em fazer umas coisas e outras pessoas com mais facilidade em fazer outras coisas, tudo isso construído na própria história da comunidade, mas que coloca os nossos corpos sempre em dependência mútua. Não por uma falta, mas por um caráter precário constitutivo, né, que coloca os corpos em relação. E isso está em abertura, de novo, numa contraposição a uma corporeidade ou uma corporalidade
encarcerante, porque enquanto essa corporalidade colonial condenou os corpos a expressarem uma falta, falta de alma, falta de cultura, falta de espírito, limitações cognitivas, e com isso só lhe resta, não é, buscar tapar o buraco dessa falta, não é, com aquilo que vem do superior, e sempre uma falta infinita, né? Aqui nós temos um precário, né, que é constitutivo e que nos fortalece e nos coloca sempre em contato e nos coloca sempre numa relação de mútuo aprendizado, né, e de mútua alimentação, que nos coloca sempre, sempre, sempre numa interdependência em que mesmo quem ocupe mais tempo a experiência do terreiro, quem vivencie mais tempo a experiência do terreiro, também de alguma maneira necessite de quem está há menos tempo. Já não é uma hierarquia que vem de cima para baixo, é uma hierarquia, digamos, que na roda da ancestralidade se horizontaliza, né? E que ela é sempre posicional. Tem um momento que eu vou ter algo a oferecer, tem um momento que eu vou ter algo a receber. Essa da dinâmica do precário, que não tem a ver com a minha falta ser algo que faz com que eu me torne indefinidamente subordinado a outras pessoas, né, que essas pessoas não tenham nada a depender de mim. Essa já é, e esses corpos, portanto, marcados nessa hierarquia encarcerante, são sempre corpos de alguma maneira estáticos, são sempre corpos que, se algum dia foram marcados com uma inferioridade, vão ser indefinidamente marcados por essa inferioridade, né? Uma pessoa que foi marcada pela pecha de ser negra, né, e entende, ou pelo menos esse corpo é entendido como uma negritude ou um negrume inferior, não se liberta disso. É simplesmente com uma percepção da falta, pelo contrário, né? Ou seja, há aí todo um sistema que parece colar na corporeidade dessas pessoas uma maldição que não tem volta, assim como os corpos masculinos, os corpos femininos, entendidos, obviamente, nessa lógica encarcerante dos corpos, né? Essa corporeidade encarcerante. Aqui nós temos um trânsito que não significa que a gente possa ser tudo, mas significa que aquilo que é o limite das minhas potências convoca, né, mutuamente o encontro com outras pessoas, em saber que esse precário é o que constitui a nossa experiência coletiva, né, o que torna as potências dos corpos sempre e necessariamente observáveis. Não para manter as pessoas em nenhum tipo de subordinação, mas para potencializar aquilo que elas e eles são, né? Então, como provocação inicial, gostaria de trazer essas reflexões e ouvir um pouco, né, em torno de como vocês percebem, né, essa lógica outra dos corpos, né, que na interpretação dos terreiros apareceriam em abertura, né? Tanto que os corpos são abertos a receberem as suas comunidades, as suas divindades e os seus mundos. E agradeço mais uma vez a possibilidade de estar aqui trocando com vocês. Uau, obrigada, Ana. Muito obrigada. Acho que uma abertura enorme. Esses dias eu ouvi o Muniz Sodré falando e ele dizendo quão complexo, quão erudito é a vida de um terreiro, né? O quão erudito é a cultura que está ali impregnada dentro do terreiro, sendo cultivada dia a dia. Quando você traz aí essa divisão, né, que você faz em quatro elementos fundantes, vamos dizer assim, né, para a existência do ser, do sujeito, para a sua condição de existência, eu fico pensando quantos conhecimentos abarcam isso, né? Cada elemento desse, que aqui você fez uma síntese, mas cada elemento desse, de alguma maneira, talvez seja quase
um grande tema único, né? A questão da alimentação, a questão da oralidade, essa questão do corpo relacional, do corpo da ancestralidade, que a gente sempre, me lembrei também da Macota Valdívia, que ela fala: candomblé não é a roupa, não é? Candomblé é a relação com o mundo, é a relação com a natureza, né? E essa noção da ancestralidade, eu achei interessante, inclusive, você usar o corpo palco, mas o corpo templo. Atualmente, os povos indígenas vêm falando muito corpo território, né? Seu corpo como território. A Célia Chacriabá é uma das que grita isso o tempo inteiro, né? E a questão dessa dimensão coletiva que lhe é constitutivo, assim. Eu acho que é um campo muito lindo, assim, muito potente essa grande cruz que você traça aí com esses quatro elementos. Agradeço. Criou aí vários pontos interessantes. O Calé Miranda, ele faz uma pergunta. O transe é uma liberação do encarceramento corpo-alma? Como é que você vê isso? Essa pergunta sobre o transe é sempre muito interessante, né? Porque muitas vezes, e do modo como ela foi colocada, né, traz para a cena exatamente essa ideia de manifestação, né? Eu não gosto nada da ideia de incorporação, como se o que acontecesse nessa experiência do transe fosse algo que viesse de fora para dentro, né? Sim. Mas é como Sim. aquilo que já está, né, de alguma maneira se presentifica de outro modo, né? E me parece, né, que essa ideia de um transe que coloque para jogo, né, o que manifesta, subverte, né, essa ideia de um corpo que seja inferiorizado, né, pela alma, né, seja que precisa ser utilizado por ela como instrumento. Por isso que eu chamei a atenção quando eu falei de um corpo palco, que esse palco é vivo. Esse palco tem agência. De maneira nenhuma, ele pode ser pensado como uma roupa que a gente veste, né? Muito embora haja pessoas que entendem que as divindades usam o nosso corpo como roupa, né? Mas, ao mesmo tempo, elas habitam em nós. Então, é uma roupa que não se troca, vamos dizer assim, né? Uma roupa que está ali indefinidamente. Mas parece que coloca em jogo, né, uma dimensão de uma ruptura, radical entre aquilo que, de um lado, é uma ruptura radical entre aquilo que é o espírito, a alma que está lá fora, e aí a gente pode entender, inclusive, a divindade ou o antepassado com quem a gente entra em transe, como se estivesse fora. Mas eles são constitutivos. Lembra da ideia de ser feito de santo? Aqui é muito mais um modo de estar presente, né, como chamou a atenção o Tigana Santana, de uma manifestação do que já é, né, do que de um vir de um outro lugar para romper com essa barreira, porque não há efetivamente uma separação entre corpo e alma, né, porque só há corpo em alma e só há alma em corpo. Então não há uma. É muito mais uma instância holística em que essas dimensões são relacionadas do que uma distinção que o transe vai articular. Então, acho que a própria noção de transe é um transe em si também, né? Porque o sujeito. Por isso tem uma questão muito bonita. O vocabulário do terreiro é muito interessante. Efetivamente, as pessoas falam que elas vão virar de enquice, virar de santo. Ou seja, essa ideia de virar parece muito quando a gente fala assim: ah, uma lagarta vai virar uma borboleta, né? Ou seja, é um tornar-se, né? Mas um tornar-se aquilo que já se é. A borboleta em si é
é também já lagarta, né? A lagarta já é borboleta sempre, né? Pelo menos em potência, e isso se presentifica de algum modo, né, naquilo que é o transe. Encausse e eu não somos separados, né? Embora ele seja outras coisas que eu não sou, né? Mas é difícil dizer que eu seja outras coisas que ele não é. Então, o transe, de alguma maneira, não é um borrar a fronteira entre o meu corpo e aquilo que é Encausse. Então, nesse sentido, ele não só serve para desencarcerar, mas ele borra todo o cenário em que o encarceramento é possível. Eu tive uma coisinha aqui no, de um barulho estranho que apareceu. E aí Faz parte. coisas das lives e trabalho em casa. Sérgio, você acompanha o chat então, porque a Maíra tá saiu um pouco para tentar ver o que está acontecendo. Claro, claro, sim, tô aqui, tô atento. Não sei se tem alguma outra pergunta, se não. Tem Sim, por sim. favor. Tem uma pergunta aqui da Sabrina, na verdade, Azumarine. Oi, Anderson, sua fala é top. Queria perguntar sobre como começar a tirar os vícios desse corpo encarcerado. Porque vivo há tanto tempo assim que é muito difícil imaginar o caminho para outro lugar. Triste. Ela dá uma risadinha no final, kkkk. Mas eu acho que é uma risada nervosa, viu, Anderson? Bom, eu acho que tem um grande desafio para nós, não é, é perceber essa corporeidade encarcerada. E um dos nossos desafios é que, mesmo quando a gente fala nesses movimentos de liberação dos corpos, não é, que a gente estabeleceu no Ocidente, e muito embora a gente entenda, não é, que esses movimentos são avanços naquilo que aconteceu antes, não é, na opressão dos corpos, pelo gênero, pela raça, enfim, por várias lógicas sociais, não é, eu não sei em que ponto a gente foge dessa corporeidade encarcerante em pensar o corpo sempre nessa dicotomia com um duplo, né? Seja lá a cultura, né? Seja lá a alma, seja lá para quem é religioso, né? Seja lá a mente, né? E a gente está o tempo inteiro, né, de alguma maneira, ainda lidando de maneira dicotômica com isso, como se isso natural fosse, né? E eu acho que um dos nossos grandes desafios é desnaturalizar e pensar que essa dicotomia entre corpo e alma, que colocou, seja na condição de encarcerado, seja na condição de encarcerante, esses elementos, é uma construção. E que outros povos, não é? Que outros povos experimentam isso de outras maneiras. Eu acho muito difícil que a gente consiga modificar essa relação sem reconhecer esse ponto como problemático, não é? E ainda conseguir pensar em performances outras do corpo, não é? Sem simplesmente desconstruir a história que transformou necessária, transformou em necessária essas outras performances. Ou seja, a gente precisa ainda entender como é que a gente se tornou aquilo que a gente é hoje. Qual é a história disso e como que os corpos foram reposicionados sempre de maneira binária nessa história daquilo que a gente se tornou hoje. Para a gente se livrar disso, a gente precisa conhecer a história. Mais que nunca, não é? Conhecer a história de como esses corpos foram localizados, ora como encarcerantes, ora como encarcerados. Não é? O terreiro conta essa história de um jeito. A gente pode ver como os quilombos estão contando essa história, não é? Eu estou aqui pensando no último livro do Krenak, A Vida Não É Útil, não é? Em como que ele vai pensar também em como o Ocidente, nessa tensão na química de destruição, também construiu uma relação predatória do mundo como corpo. Corpo como recurso, né? E o mundo, natureza, corpo como recurso. Como é que essa história foi construída?
Acho que se a gente não entender como essa história foi construída, a gente vai tender a lidar com ela como se fosse natural e pensar que as coisas são assim mesmo. E o que no máximo a gente pode é aqui retocar uma peça ou outra e não comprometer a lógica. E por isso que é importante pensar na corporalidade como lógica, né? Para entender que essas lógicas não são um destino, que elas estão em disputa e que a gente pode fazer outras coisas com ela. Mas a gente tem que desnaturalizar, porque senão tem muito pouco que a gente pode fazer, a não ser sofrer, né? É Sim, só isso. desnaturalizar e descondicionar, que a gente estava falando antes, né, Maria Thaís? Tem outras questões aqui. Eu vou colocar aqui a da Rafaela Borges. Ela fala assim: professor Anderson, gostaria de perguntar sobre a relação dessa filosofia dos terreiros com as filosofias banto. Quais são as semelhanças e as diferenças? Rafaela, os terreiros, né, eles têm uma constituição banta de cima a baixo. Mesmo os iorubás, mesmo os jejes, eles são todos eles fundados, né, em princípios de todos esses povos. Os terreiros funcionam em torno daquilo que eu tenho chamado de um sincretismo estratégico, né, que os povos foram se organizando entre eles e que acabaram incorporando esses elementos dos vários povos que constituíram os nossos povos negros no Brasil. E os terreiros, portanto, herdam, né, as filosofias. Eu não gosto do termo banto, é um termo colonial que o povo bota de fora para dentro, mas dos povos que falam uma língua que foi caracterizada como bantas, né? E essas filosofias que estão pensadas em torno, por exemplo, da ideia das relações constituídas em torno, né, das forças vitais, né, que os candomblés vão chamar de axé, de ingunzo, de rum, enfim, vão chamar de vários nomes diferentes, a depender da origem, da língua falada por esse candomblé, né, mas essa ideia, por exemplo, em torno das forças vitais, de pensar, né, essa natureza, da divindade como natureza. Isso é um negócio muito importante e muito típico dos bantos, né? Ou seja, a divindade iorubá é um ancestral que viveu, né? Oxum se expressa no rio Oxum, né? Mas ela foi uma figura que viveu para o imaginário iorubá. Xangô está vinculado com a justiça, com o trovão, etc., para nós, né? Mas para as pessoas iorubás de Oió, ele é um ancestral que viveu ali, ele foi um dos governantes, etc. Isso não faz sentido para os povos de língua banta, em que a divindade é a própria natureza, né? Dandalunda é rio, Kayala é mar, né? Zazi é raio, né? Matamba é vento, né? Isso não é uma representação. E essa é uma característica, por exemplo, desse pensamento banto que foi constituir os terreiros de maneira geral, né? Por isso que a gente fala em Ogum como ferro, em Xangô como pedra ou trovão, em Oxumaré como chuva, etc. Enquanto que para o imaginário iorubá, nativo, né, das terras iorubás, né, essas figuras são personificadas e que para os bantos não são. E isso, de alguma maneira, saiu do orixá como natureza na presença de um pensamento banto em todas as nações. Isso é muito importante, né? E o ponto é que a gente conhece muito pouco também de quais são as diversas estruturas das reflexões dos povos de línguas bantas, né? Então, o que a gente conhece, por exemplo, de Ubuntu, na maior parte das vezes, é atravessado por essa perspectiva mercadológica que se divulgou a partir de leituras estadunidenses e canadenses de um negócio que foi vinculado com o uso de saberes folclóricos africanos em gestão de recursos humanos em empresas. Isso não tem absolutamente nada a ver com a origem da tradição que a gente encontra, né, dentro dos terreiros. E o grande desafio é que a gente, como não conhece muito esses elementos, fica muito difícil, não é? E por isso eu acho que esse esforço de conhecer,
né, o pensamento produzido no continente africano, para que a gente não compre gato por lebre, vamos dizer assim, né? E acaba importando ideias coloniais como se originárias do continente africano fossem. Então, tem muita coisa. O terreiro é banto, mas também o terreiro é iorubá. Qualquer terreiro é iorubá, qualquer terreiro é banto, qualquer terreiro é Efon. Então, basta que a gente conheça, né, esses elementos que venham, né, dos povos falantes de línguas bantas para conseguir entender a noção de pessoa que está ali, né, as relações, o modo de gestão de conflitos, que é algo muito interessante, como que o corpo está em jogo para a noção de conflito. Vejam, por exemplo, na tradução que fez o Tiganá Santana do livro do Foquial, o capítulo sobre a noção de crime, etc., né, que faz com que a gente compreenda também os modos como os próprios corpos e a comunidade estão colocados em questão. Isso a gente está cansado de ver nos terreiros, né? A gente só não identifica isso porque não conhece. Bom, o Carlos Ataíde, ele pergunta, voltando a um tema que é anterior a essa pergunta, talvez voltando ao tema da manifestação. Neste sentido, pode-se dizer, no sentido desse corpo como palco, eu acho que é corpo-palco, né? Não corpo, que no momento desse transe, o humano se diviniza, ao mesmo tempo que o divino se humaniza. Esse corpo-palco teria essas duas instâncias, né? Esse lá e cá. Se não tiver o como, sim. Eu acho que o como é que pode ser o problema. Porque o como é que faria, de novo, o esquema da representação funcionar. E aí eu acho que a gente tem que evitar o como, né, para o pensamento africano, assim como o pensamento indígena também. Mas são mundos, em que essa metáfora, um pensamento do como se, né, funciona muito mal. Porque eles estão. Essa reflexão estaria vinculada a um binarismo original, né, que é problemático. O humano é divino e o divino é humano, não tem essa distinção radical, né? Inclusive porque a gente tem uma imagem moral de divino, né, uma imagem moral de humano, que nessas imagens dicotômicas, né, acabam estabelecendo experiências muito limitadas. Não é de vivência. E acho que num corpo palco, né, num corpo palco em que insisto, né, o palco não é instrumento, o palco é território, né, é um território de emergências e rearticulações de sentido. Ele não é um campo de representação, ele é um campo de criação e de presentificação, de revivências, né? Ou seja, a única coisa que não pode haver no palco é representação. Nesse palco vivo, não há uma representação. Não há um papel fixo e prévio que vai ser encenado num sentido empobrecido nesse corpo-palco. Então, nesse sentido, quando você desmonta essa lógica, né, esse corpo-palco, esse corpo que é palco e é templo, e porque tem uma coisa muito bonita, né? Nos candomblés, na experiência do transe, né, tem uma coisa muito interessante, que você tem uma dança, em que a dança aqui, ela nunca é só uma reencenação, né? Mas ela nunca é reencenação, né? Ela é sempre recriação num contexto comunitário da história daquilo que me precede, mas que é sempre que contada, refeita, né, e criada, né? Ou seja, é tornar presente aquilo que foi. Isso não tem absolutamente nada a ver com representação. Absolutamente nada. Pelo menos na noção clássica de representação, né? Que você tem um modelo original, que as cópias, de alguma maneira, simulam, né? Isso não tem nada a ver. Então, se a gente tira disso, aí nós temos tira desse cenário, aí nós temos uma humanização do divino, uma divinização do humano. Por quê? Não há uma distinção binária entre o humano e o divino. Por isso que vocês vão ver quem está acostumado em terreiro, vocês viram as velhinhas botar o dedo na cara do santo, o que é que você está fazendo? Porque não tem uma relação
de um sagrado. Eu não gosto da categoria sagrada. A categoria de sagrado não funciona nos terreiros de uma maneira operativa por uma razão muito simples. O sagrado se constituiu no nosso imaginário ocidental como um duplo do profano. Uhum. Só funciona nessa... Seja lá o que a gente... Se você pensar lá no Otto ou no Eliade, estão pensando mesmo com experiências com o divino, etc. O sagrado, de alguma maneira, sempre tem uma contraparte. O ponto é que não há contraparte. E se não há contraparte, é muito difícil falar em sagrado. E não há contraparte. Por isso que é possível chamar o orixá na chincha, como diz o povo, né? E por isso que é possível que eles nos chamem também. Porque a gente está numa comunidade. Né? O que não quer dizer que eles não sejam uma força diferente daquilo que eu sou. Não quer dizer que é todo mundo no mesmo lugar, que enfim, que haja. Né? Tem que lembrar que eu estou falando com o ancestral, que é alguém que me precede, que me constitui, etc. Né? Então, nós temos aqui um outro tipo de relação também com essa ancestralidade que nos constitui, que eu acho que a noção de sagrado não dá conta. Tá? E muitas vezes a gente lê nessa imagem moral do divino, né, em torno dessa noção de sagrado, que eu acho muito complicado, né, para pensar os terreiros. E se fosse, eu acho que o mais sagrado seria o corpo. Né? E talvez o mais profano, né, fosse a mente, qualquer coisa desse tipo. Mas isso não funciona, percebe? Porque aí, de novo, você vai claudicar, vai fazer, dá errado essa semelhança, essa analogia, não vai funcionar. Não, não gosto disso. Para mim não funciona. Eu acho que você chama atenção e você falou uma coisa antes, né, no sentido de que ou nós enfrentamos essa lógica, né, ou duvidamos dessa lógica em si, ou continuamos fazendo sempre as perguntas como se elas fossem no sentido binário, ou um ou outro, né? E quando talvez o que você esteja propondo, eu acho que isso também foi falado a semana passada com o Tiganá, com a Catiúcia, e vem sendo falado também pelos povos indígenas, é o I. Tem sempre uma possibilidade de um I, né? Porque tem outras perguntas aqui que, de alguma maneira, caminham nesse sentido. Falou-se sobre o corpo que morre, não desaparece, mas segue ocupando a comunidade de outra forma. Nas comunidades indígenas, se falou dos encantados. Aqui, qual é o novo espaço ocupado por este corpo? Uhum. Então... Pergunta que vai para uma outra direção, que não... A primeira coisa, né? Desculpa, Thaís. Deixa eu interromper. Não, não, eu só disse que eu peguei uma pergunta que andava um pouco em outra direção, que não essas que de alguma maneira ficam ou uma coisa ou outra, né? Que a gente está sempre dentro dessa mesma lógica. Volto a elas depois. Por favor. Os corpos, né, das pessoas, né, e aí eu estou falando das pessoas, mesmo quando é só o meu, né, e aí eu uso o meu por falta de expressão melhor, né, eles estão sempre presentes. Ou seja, a presença é o modo de ser original, né, da experiência nos terreiros. Primeiro porque os corpos habitam a memória, não são imagens, os corpos habitam a memória. Se é verdade que as memórias habitam os corpos também habitam as memórias. Né? Isso não é metafórico, de novo. Né? Por isso que a gente pensa com os cheiros, a gente pensa com lembrando da voz de alguém. Como é que a gente lembra da como que aprendeu uma reza? Você lembra numa voz, a voz que performa é corpo, lembra? Uhum. Ou seja, então, o cheiro de uma pessoa que tomava banho, ou do orixá que você abraçou, você sentiu o cheiro daquele orixá, aquilo é o corpo dele. Né? De novo, a gente não pode pensar o corpo como um instrumento, porque esse corpo carne... É óbvio que ele muda. E ele está o tempo inteiro mudando. E uma hora ele vai se dissolver e vai alimentar o chão. Né? Então, esse é um ponto fundamental. Mas essa corporalidade ampliada, que passa por todas as formas de presença, das diversas relações
que as pessoas experimentam no terreiro, isso nunca vai embora, né? Ou seja, o corpo habitando a memória, no cheiro, na voz, na textura, né? Não sei se vocês têm essas memórias, para mim muito nunca não muda. Ou seja, a minha avó morreu já tem bastante tempo, mas eu consigo lembrar da textura. Quando eu lembro dela, eu lembro da textura da pele dela, né? Quando eu nasci, minha avó já era velha. Então, para mim, a experiência de lembrar dela era experimentar a textura da pele dela, que era diferente da minha. Esse corpo habita, esse corpo memória, mas que só pode ser entendido assim se a gente não tiver de novo numa dicotomia, não é? Entre o material e o imaterial, por exemplo. Porque o corpo não é só material. Por isso que a gente pode falar que a palavra é corpo. A Mariana Corali, ela pergunta: como reconstruir o sentido da comunidade e responsabilidade para esse corpo coletivo? Eu acho que mais do que como construir, eu acho que é reconhecer como que as comunidades já têm feito. Muitas das perguntas que a gente faz é como se essas coisas não estivessem aí. Elas já estão. Muitas vezes a gente não percebe, né? Inclusive, lembra de uma das coisas que eu abri a minha fala chamando a atenção, de que os terreiros são um espaço entre mundos, né? E qualquer pessoa sabe que as fronteiras são porosas. A gente sempre atravessa de um lado para o outro. Na medida em que a gente opta por olhar só a dimensão colonial daquilo que habita a experiência entre mundos, é só isso que a gente vai ver. Né? E aí você pode empobrecer as comunidades e as comunidades podem empobrecer a si mesmas, porque também não há uma essência pura e genial e generosa e qualquer coisa que o vale das comunidades. As comunidades são o que elas querem ser. Como elas se fazem, né? E aí por isso que é importante que a gente olhe para as experiências que já estão constituídas, né? E aí olhar para as experiências dos terreiros, como eles vêm sendo na sua história, né? Óbvio, né? Que há experiências estranhas, né? Que chamam a si mesmas de terreiro e a gente não pode fazer nada com relação a isso, né? Experiências que são meramente comerciais. Experiências que não têm a ver com aquilo que são os legados das nossas heranças ancestrais, que são palcos do exótico, e aí palco no sentido empobrecido, não no sentido que eu chamava atenção, ou seja, de uma representação de um exótico. Isso não tem a ver com aquilo que, digamos, entre aspas, a tradição nos legou, né? Mas as pessoas estão reinventando, né? Basta que a gente olhe. E como que isso aparece também nas experiências quilombolas? Né? Tem quilombos, por exemplo, que se cristianizaram, né? Enfim, tem comunidades indígenas que se deixaram interpenetrar também com valores ocidentais. Isso faz parte da história. O ponto é como é que a gente se relaciona com aquilo, né, que é potencializador daquilo que apareceu como resistências e estratégias coloniais, e não insistir no caráter colonial daquilo que está nessas experiências. Porque não tem pureza no mundo. Então, não tem nada que impeça que a colonização entre no terreiro, entre no quilombo, entre na comunidade indígena. Não tem nada que impeça. Mas eu escolho, e sobretudo numa perspectiva coletiva, onde eu posso colocar o acento da minha percepção. Bom, Eu queria só registrar rapidamente, da alegria da equipe de Libras, imagina a maluquice que deve estar ser a conseguir traduzir esse léxico, esse repertório que a gente traz, e parabenizo imensamente. a gente tem visto a cada semana eles se superam e cada vez mais, né? E agora já estão os primeiros dias mais difíceis. Se é um léxico Verdade. difícil para a gente, imagina, né? Para construir essa tradução ao vivo. A gente sempre agradece com muita ênfase. Mas quando o sinal tá bom, o Anderson, é bom para eles. O problema é quando o sinal fica falhando, porque daí eles não conseguem escutar, né? A escuta fica complicada. Aí há um delay que não nos ajuda nessa interpretação. Mas hoje estamos bem no sinal, ainda bem. Olha só, o Tom Paranhos, ele vai um pouquinho, talvez acrescente um pouco a pergunta da Mariana.
O olhar para o corpo como corpo coletivo no terreiro nos dá pista para refletir sobre ética? Você poderia falar um pouco sobre essa possibilidade? Eu acho que toda a experiência vivida, né, nos oferece uma possibilidade de entender como a ética. A grande questão, para mim, em pensar nas éticas dos terreiros, né, é em como que essa ética se contrapõe a esse outro modo de ser que está fora, entre aspas, do terreiro. Né? Porque há uma ética fora e há uma ética dentro, né? E o ponto é que esse dentro e esse fora se misturam de muitas maneiras. Mas acho que sim, né? Nós podemos sim encontrar uma ética desse corpo coletivo e que chama a atenção para aquilo que foi a Mariana, eu acho, né? Fez a pergunta anterior, sobre a responsabilidade, né? Ou seja, toda a autoridade, e qualquer pessoa que conhece um terreiro sabe que é um espaço altamente hierarquizado. Altamente hierarquizado, fortemente hierarquizado, inclusive. Uma hierarquia muito, muito, muito potente. Mas essa hierarquia só faz sentido por uma responsabilidade irrestrita de quem está no, nas partes superiores da hierarquia por quem está embaixo. A gente tem é uma hierarquia que necessita ser generosa, senão ela perde o sentido, ela perde a sua razão de ser, né? E aí você vai ocupar o espaço de opressão igual a qualquer outra, né? Se você não tem uma responsabilidade com as outras pessoas que compõem o tecido comunitário e com a própria comunidade. E lembrando, né, que a comunidade não é feita só daqueles humanos que nós entendemos que nós somos. A comunidade tem muitas figuras ali dentro. A própria natureza parte da comunidade. Aquelas figuras que a gente chama de orixá, de vodum, inquis, encantar, todos estão dentro da comunidade. As pessoas que já morreram fazem parte da comunidade, as pessoas que ainda vão nascer fazem parte da comunidade. Então, essa é uma comunidade muito expandida em que todo mundo tem que ter responsabilidade indefinidamente, né? Eu acho que é essa ética da responsabilidade, né, pelo comunitário, e que esse comunitário se expressa, que não é uma comunidade abstrata, esse é um ponto fundamental. Sua comunidade é o encontro e a relação entre as figuras que estão ali efetivamente, nas suas múltiplas e potentes relações. Então, essa responsabilidade é o ponto fundamental, né? Eu estou aqui pensando que essa discussão da responsabilidade, vemos o Hans Jonas, por exemplo, ou o Emmanuel Levinas, né? Ou seja, como essa galera está demandando também a responsabilidade ética como o fundamento da interação, né? A grande questão é que você, tanto no caso do Levinas como no caso do Jonas, nós temos uma responsabilidade com o outro. E esse outro que me aparece como rosto, como potência de sofrimento, inclusive, né, que eu não posso capturar nas minhas representações, sob o perigo da violência, sempre, né? Em que você tem quase uma espécie de martírio que precede, em função dessa responsabilidade, a relação com esse outro. A comunidade não tem isso, né? Ou seja, a comunidade tem uma preocupação com nós como um pronome cosmológico, né? Enquanto o Ocidente organizou a relação ética entre o eu e o outro, no terreiro, a comunidade é uma relação entre os diversos e múltiplos componentes do nós. E com você, uma coisa você tem, como tem no caso do Jonas e do Levinas, uma relação entre o eu e o outro como relação fundamental da ética, que é importante, não estou negando isso. Mas para o terreiro, é uma relação entre as múltiplas e diversas relações que instanciam o nós. E uma coisa é você ter um pronome cosmológico fundamental da ética, que é o outro, na alteridade, né, que é típico do Ocidente. E aí eu estou pensando nas perspectivas massas do Ocidente, como é o caso do Levinas, né? Isso já não é uma. Não estou aqui pensando em figuras que estão pensando em éticas principalistas, como Kant, que pode acabar dando coisa muito ruim, né? E evidentemente faz, inclusive, né? Eu estou pensando aqui nessas perspectivas que me parecem mais
contra-hegemônicas no Ocidente. E aqui, no terreiro, nós temos uma outra relação, uma ética do nós. Não é um nós que nega esse nós que habita em mim. Porque o nós também me habita, e eu habito esse nós. Então, como é que a gente pensa numa responsabilidade da comunidade comigo, ao mesmo tempo e mutuamente, uma responsabilidade minha com a comunidade, né? Isso é parte daquilo que o Ramos se chama de Ubuntu, né? Já é uma responsabilidade sempre mútua e que só faz sentido se for mútua, né? Porque senão fica uma ética sacrificial, onde eu sou responsável pelo outro e se o outro quiser que seja, se não for também tudo bem. Não, não tá tudo bem para a comunidade se o outro não for. Por isso que essa é uma ética que tem muita dificuldade em lidar com a categoria da alteridade. Muita dificuldade. Não porque a alteridade não seja importante, mas porque num pronome cosmológico do nós, né, como fonte de uma ética, né, é radical, né, essa responsabilidade mútua. Não. Ou uma preocupação que eu seja responsável pelo outro, ou que o outro seja responsável por mim, mas de toda maneira tem uma captura dessa tensão entre eu e o outro que não existiria, ou não deveria existir, pelo menos em termos tradicionais, nos terreiros. Bom, Rejane Matos, ela fala, Mokuyu, professor Wang, podemos afirmar a filosofia Kindese, estudos do Dr. Foucault, como conteúdo filosófico para refletir uma educação menos colonizada, mesmo pouco pesquisada entre os decoloniais? Isso poderia ser um material de referência? Completamente. Mukunuzan, Berjane, Mukuyu, querida, na Bahia. Uma questão muito fundamental, ou seja, que há algumas pessoas que já têm pensado essa noção de Kindese, que o professor Foucault trazia, como uma dessas maneiras de entender, né, isso que seria a responsabilidade Ubuntu. Tá? Essa dimensão da responsabilidade Ubuntu, né, que é um esquema que o professor Foucault pensava numa dimensão pedagógica da responsabilidade, né, em que a gente cria laços, né, um educar para criar laços, um educar para o pertencimento, um educar para o co-pertencimento responsável. Então, acho que esse é um ponto fundamental. A pena que a gente conheça tão pouco sobre isso, né? E que a obra do professor Foucault seja tão pouquíssimo explorada. Espero que agora, com a tradução que o Tiganá fez do último livro dele, né, seja uma espécie de potencialização, né? Não foi o último, que inclusive tem outras versões, mas do livro dele, né, Cosmologia Bantu Congo, que a gente possa, né, potencializar essas outras abordagens que ele fez. Acho que Kindese é, sim, uma potência ético-educativa muito importante, né, sobretudo quando a gente pensa em educação no contexto da formação para esse criar laço, para esse viver junto, corresponsável, corresponsável no contexto comunitário. Porque isso é muito importante, porque também não está na natureza das coisas apenas essa relação de responsabilidade. Isso precisa ser ensinado e aprendido, e é um esforço. Isso não está aí. Ah, deixou, beleza, tá, todo mundo já é responsável, todo mundo está interligado, porque é interligado, então já é responsável. A gente viu que a história do Ocidente mostrou que isso não funciona, né? Então, isso tem a ver com um esforço, né, e uma intervenção comunitária, né, para esse co-pertencimento e essa corresponsabilidade. Eu tenho uma observação que é, vou ler, não é exatamente uma pergunta, mas uma observação que me parece que tenta contrapor um pouco com a questão que você fala, talvez como tenha entendido, as comunidades indígenas não deixaram o colonialismo entrar em suas aldeias, foram obrigados à base de chumbo, enfim, da escultura tariano, que de alguma maneira a resistência sempre existiu, né? Um comentário. Eu queria. Lúcia Serpa, ela pergunta:
Muito potente a ideia que você traz de tornar-se, presente na filosofia egípcia e em culturas em que o ser se sabe cósmico. Tornar-se demanda um processo. Para você, do que ele é constituído, esse processo? Uhum. Só agradecer o comentário, né? Qual é o nome da pessoa que fez o comentário? É Cultura Tariano, é uma comunidade tariana, né, que, do Alto Amazonas, que vive em São Paulo. Quero agradecer muitíssimo o comentário, você tem toda a razão, né? E o deixar aqui, não, que eu utilizei, não é um deixar moral, né? Um deixar como as portas estão construídas, elas podem ser forçadas e abertas, né? Como essa ideia das fronteiras, etc. Não é um deixar voluntário, né? E a colonização é um fenômeno que não pergunta para a gente: oi, beleza, sua colonização, posso entrar? Não é assim que funciona, né? Não é assim que funciona. Então, tem essa ideia de deixar entrar, assim como os terreiros não deixam entrar voluntariamente, não é assim que funciona. É importante essa chamada, porque me força a explicar direito o que eu estou chamando a atenção, do que as comunidades indígenas, quilombolas e dos terreiros tinham deixado a colonização entrar, né? Isso não é uma displicência, isso é produto de uma intensa tensão histórica, né? E que tem a ver com força. Você tem razão. Eu concordo em gênero, número e grau, né? Agora, com relação a essa descrição do processo, é muito interessante, né? Pensando naquilo que o Tiganá chamava atenção sobre o ser como viver, né? É o que dá sentido a esse tornar-se, né? A vida é sempre movimento, a vida é sempre dinâmica, a vida é sempre transformação. Esse tornar-se, né, é um jeito de habitar a vida, né, que tem a ver com compromissos que nós assumimos ou que nós recusamos, né, que, portanto, não é um tornar-se automático, né. Isso tem a ver com propósito, como está chamando a atenção o bispo, né, ou seja, no que a gente aposta as nossas fichas, vamos dizer assim, né. Então, acho que é importante, né, que a gente aposte nesse tornar-se como um caminho que nós precisamos decidir tomar. Né? Ou seja, essa corporalidade em abertura, ela não é automática também. Né? Se uma comunidade tomar a decisão de pensar o corpo como recurso, o corpo como instrumento, sabe? Isso não há uma força mágica que vai garantir que as coisas continuem assim. É a nossa interação no mundo. Uhum. Né? Então, esse tornar-se tem a ver com a dimensão das agências, né, das comunidades. Né? E aí, pensando nos componentes das comunidades que nós somos. E aí, obviamente, eu não posso transferir a responsabilidade por Inquice, para o encantado, para o orixá, para o vodum, né? Que tem as comunidades são sempre formadas por esses múltiplos agentes, mas cada um com as suas responsabilidades. A responsabilidade de tornar-se que eu encarno, né? Ou que a minha comunidade e aquelas figuras que na comunidade se parecem comigo, as outras pessoas que, como eu, habitam a comunidade, que não são as pessoas Enkis, que não são as pessoas natureza, que não são as pessoas antepassados, temos aqui um engajamento, temos que tomar algumas decisões que podem, inclusive, se atritar com essas potências de ser que vêm aí da ancestralidade, né? E é o nosso propósito, esse é o ponto fundamental. Bom, a gente está meio se encaminhando aí, para o fim, né? Tem quatro perguntas aqui. Eu vou ler duas perguntas juntas. Elas não são exatamente a mesma, mas aí eu acho que você pode se. E depois mais duas. Uma, ela retoma um pouco, né, a questão da experiência do transe, que poderia ser entendida como um exercício do ser em plenitude. O cavalo exercitando a natureza coletiva do seu corpo, expondo a lembrança do que é ser humano.
Enfim, são categorias que já foram um pouco faladas, mas que se você puder voltar em alguma coisa. A outra pergunta também sobre corporalidade, esse lugar, né, da manifestação, sobre as corporalidades em abertura e sua dimensão da alimentação, da oralidade, do corpo palco e do corpo coletivo, eu gostaria de ouvir sobre a infância. Eu juntei um pouco as duas por conta da imagem do cavalo, mas né, que a manifestação, essa é uma imagem bastante popularizada, né, do cavalo. Que é uma imagem iorubá, né? Muito, muito importante. As pessoas que entram em transe na Iorubalândia são chamadas de eleguns, né? Aquelas que são montadas como um cavalo, né? E, obviamente, eles não estão no registro especista, né? Então, um cavalo não é uma figura menor, como aqui, né? Sim. Não é aquela figura que você coloca para puxar carroças, né? Essa figura do elegum, como montado como um cavalo, tem uma outra imagem de cavalo aí que não é essa imagem especista que o Ocidente construiu, né? Pensando o cavalo como uma ferramenta viva de trabalho, né? Ou pelo menos uma ferramenta vivente de trabalho. Essa ideia, né, do cavalo é muito interessante, exatamente para pensar essa plenitude do contato, né, que nas sociedades iorubás, né, nos poucos lugares, né, que conhecem os cavalos, mas também você tem as montarias dos búfalos, por exemplo, né, que eu acho que é uma experiência muito interessante, que é uma das práticas mais perigosas. Tem que lembrar que os búfalos são dos animais mais perigosos do planeta, com uma força descomunal, né, que a gente não conhece nada que tenha uma potência de expansão explosiva da sua força como os búfalos, e que, portanto, são animais muito temidos, né, porque são bichos muito poderosos. Não é à toa que Nhansan, né, é identificada com os búfalos, né, que é a potência explosiva da expansão o tempo inteiro. Pensar que a quem o búfalo, essa potência genial da natureza, deixa montar? De alguma maneira, com que ele está integrado, né? Ou seja, é preciso ter uma afinidade e uma identificação, não uma identidade, mas uma identificação, um processo, né, de ser com, de viver com, para que um búfalo se deixe montar, né? Então, esse é um ponto fundamental, né? Os búfalos não eram animais muito comuns no Brasil, né? como são na Iorubalândia e também nos mundos iorubás, os búfalos, nos mundos de línguas bantas, os búfalos e os bois, que também são animais de difícil montagem, né? E que são muito importantes para o imaginário desses povos. Mas na presença, né, da imagem do cavalo, nós temos aqui essa potência sempre da plenitude. Isso é muito bonito, né? Pensar o transe, portanto, né, como esse reconhecimento da proximidade, esse reconhecimento, né, de que a natureza, a divindade, o encantado e nós somos nós. Não tem um outro, não tem não nós, né, nesse sentido. Então, a plenitude, eu acho a plenitude uma palavra bonita, né, porque eu acho que ela dá conta de expressar o porquê que a gente entende o trans como uma manifestação, né, para socialização, para festejo, né, pensando naquilo que o Muniz Sodré chama de alacridade, ou seja, com essa cultura da festa, que é também um dos momentos do encontro em que a divindade, a comunidade, né, se socializa. Acho nesse sentido muito interessante. A infância, né, tô aqui pensando num texto que eu escrevi há algum tempo sobre infâncias africanas, lembrando que
Aquela metáfora que o bispo usa, né? A sexualidade, ela é um ciclo que não tem começo, meio e fim. É um começo, meio e começo, né? Ou seja, o velho e a criança se encontram nesse começo. Todo o restante é meio, né? Ou seja, o velho as portas da morte, né? E a criança as portas do nascimento, né? Eles são o ponto aí desse começo. E a própria infância, nesse sentido, né, seria essa potência em expansão, porque ela é menos futuro e mais passado para os povos africanos. Né? Não é à toa que no imaginário Yorubá, Ibej, né, que são as divindades infantis gêmeas, elas foram os únicos capazes de vencer e enganar a morte, né, Iku. Né, com a sua brincadeira, etc. E a morte é o responsável por ancestralizar. Ninguém se transforma em ancestral sem morrer. Morrer não é um problema nesse sentido, né? Mas quem é capaz de enganar essa figura responsável por promover esse novo começo, que é a morte, né? Essa potência da criança, que é sempre expansão, estão numa relação com o passado. As crianças são a reatualização, né? É, ou representificação, né, dessa ancestralidade. As crianças não têm a ver com o futuro, elas têm a ver com o passado. Né? É diferente da nossa percepção ocidental, que a gente fala que as crianças são o futuro da humanidade, blá, blá. Não, elas são o passado tornado presente novamente. Né? Há uma série de pensadores que insistem, né, que o pensamento africano e o pensamento do terreiro também tem muito pouca preocupação com o futuro. Eu tenho um pouco de cuidado com isso, né? Ou seja, o pensamento africano se preocupa com tudo, também com o futuro, mas com menos obstinação do que o Ocidente. Não tem uma escatologia como uma relação com o futuro que as crianças de alguma maneira preveriam. E vejam como, por exemplo, em várias escatologias do mundo ocidental e algumas do Oriente, a criança é o símbolo desse novo futuro que se abre, né, do Éden, do paraíso, coisa que vale, que vem futuro. Enquanto o terreiro não. O terreiro está sempre nessa relação com o passado que se reatualiza, que se representifica, né, que de novo se manifesta numa continuidade incessante de um presente informado por um passado e que, se tudo der certo, abre novas possibilidades do que vem. Mas é no agora, e nessas crianças do agora, na presença da infância no agora, né, que essa potência se encarna. E é muito interessante porque só no mundo colonial nós vamos ter uma palavra para criança, uma palavra para infância, né? Para a infância especificamente, criança como filho pequeno, né? Eu sou chatinho, mas com uma prole que acabou de nascer, você não tem palavra para isso, mas como infância, como essa experiência, não, porque o ciclo, né, tá a posto, e por isso você tem todo o cuidado com as crianças nos terreiros, assim como nas sociedades tradicionais africanas, pelo menos as bantas, de línguas bantas e de língua iorubá, que são as que eu conheço. Né? Tem um cuidado muito especial com as crianças, né? Porque você tem a percepção que você está encontrando o seu ancestral. Bom, vamos às duas últimas. Vou fazer inteira para a gente encerrar. Aí, beber água, né? Dá um tempinho para beber água. O Antônio Correia Neto, ele pergunta: as comunidades são aquilo que querem ser? Ou no querer ser, existem forças antagônicas que impedem o ser e implica resistências? A outra pergunta, ela tem a ver mais com: resgatar a conexão com a natureza seria um caminho para revivar as forças vitais dos corpos historicamente oprimidos por raça, gêneros, pelo capitalismo e outras formas, estão na natureza? E a Thelma, César, que fez uma pergunta, eles pedem se você pode dar alguma referência sobre esse texto das infâncias africanas. Alguém tem algum material de referência? Mas eu vou fazer de novo, talvez, a filosofia africana, né, que é o seu depositário ali de textos, lembrar as pessoas. A gente vai colocar aqui no chat o endereço
porque eu acho que ali também eles podem encontrar muitos dos caminhos aí que por onde você vai trilhando, né, as suas conversas. Enfim, para você, e aí se você quiser fazer as considerações finais, aproveitar, enfim. Bom, vou começar por essa última, né? Tanto no site tem alguns textos sobre infância, inclusive alguns que eu mesmo escrevi. No meu último livro, que é o Entre Apostas e Heranças, tem um capítulo sobre infância também. Inclusive discutindo essa dimensão da infância e da temporalidade, que acho que é, inclusive com algumas referências que podem ser úteis para vocês, né? E indo, não é, para a segunda pergunta, né, que é essa, como essa relação com a natureza de alguma maneira nos reposiciona, né, nessas instâncias da resistência. Bom, uma questão muito fundamental, né, para os terreiros é que a própria noção de natureza é um troço complicado, né? Porque normalmente, lembra da ideia do sagrado e do profano? Uhum. Né? Parece que elas estão criadas como pares opositores. Isso parece também acontecer no que diz respeito à natureza e sociedade, natureza, cultura, etc. Né? Ou seja, quando eu estou falando de natureza, eu estou falando do meu corpo, eu estou falando daquilo que eu vivo, eu estou falando de tudo. Né? Ou seja, não há uma ruptura, não há uma descontinuidade entre a natureza e aquilo que nós somos, né? Ou seja, nós somos natureza e tudo é natureza, e aí a consequência lógica de que tudo é natureza, então a natureza isolada não existe, né? Então esse é um ponto que a gente precisa pensar. O ponto é que a gente está o tempo inteiro lidando com essa língua, né, que nos apresenta os conceitos de maneira dicotômica, né? Então tem que lidar com isso. E nesse contexto, né, essas outras relações com aquilo que essa língua nos oferece como compreensão da natureza de um modo descolonizado, que não é entendido como recurso, que não é entendido como tensionado com a cultura, não é entendido como tensionado com a natureza, com a sociedade, pode estabelecer relações de abertura muito interessantes, né? Ou seja, pensar o corpo como natureza, mas também pensar o espírito como natureza, né, nos oferece, não é, um caminho, né, para sair dessas corporalidades encarcerantes, né? Eu acho que o fator fundamental da mentalidade encarcerante é o binarismo. É o binarismo. Inclusive, que a própria noção de cárcere tem a ver com o que está dentro e o que está fora. O que está preso, o que está livre, né? Ou seja, a lógica dela já é uma lógica binária. Então, tentar romper com essa natureza binarista, né? E aí a própria experiência de plenitude com aquilo que a gente entende como natureza pode ser bastante interessante, né? E aí acho que eu não anotei o nome da pessoa que fez essa pergunta sobre a natureza. Ana Beatriz. Que a Ana Beatriz fez, tem muito sentido, e acho que eu concordo totalmente com o pressuposto da pergunta que ela faz. A primeira pergunta, eu acho que aí a gente tem que ter muito cuidado com o modo como a gente está usando as nossas palavras. Isso eu digo para mim mesmo, né? Ou seja, eu não estou pensando aqui em termos dicotômicos, tá? Aquilo que a comunidade quer ser não tem absolutamente nenhum tipo de relação de exclusão com as tensões internas. Comunidade não é um lugar de harmonia, comunidade não é um lugar isento de tensão. Ubuntu, né, é uma teoria do conflito, mais que a teoria da harmonia. Então, toda vez que a gente, pelo menos nos terreiros, pensar em comunidade, a gente está pensando em forças antagônicas. Eu comecei a fala chamando a atenção que os terreiros são espaços entre mundos que reconhecem a potência da colonização, que se fazem como resistência a esses espaços. Tá? E toda a fala vai precisar ser lida nesse registro, porque senão a gente vai restaurar esse binário que talvez seja complicado de pensar. Né? Então, acho que, no que diz respeito a essa pergunta, o que as comunidades querem ser, né, não está dissociado das suas potências de resistência e da percepção dos antagonismos,
Mas o fato de que essas resistências aconteçam, não, de jeito nenhum, elimina o risco de que essas resistências falhem. Esse é o ponto fundamental. Por que que algumas comunidades conseguem sobreviver, por que que outras não? Por que que algumas comunidades conseguem seguir resistindo e outras acabam, entre aspas, se assimilando de novo, né? Como a pergunta que foi feita sobre a questão de deixar entrar. Não pode ser visto de uma maneira linear, porque se a gente vê de uma maneira linear, a própria noção de resistência vai cair, né? Porque a noção de resistência, de alguma maneira, vai reificar ou vai demandar a existência daquilo que eu quero resistir contra. Então, se o meu objetivo é a resistência, e só a resistência, eu vou precisar da colonização, que é contra aquilo que eu resisto, né? Lembra do paradoxo lá do quanto vale é por quilo, né? Do documentário? É alguma coisa desse nível, né? Então, acho que é importante ler, né? E aí eu concordo com o pressuposto da pergunta, né? Isso me faz ter, inclusive, mais cuidado com o modo como eu falo sobre isso, em pensar que quando a gente está falando daquilo que uma comunidade quer ser, a gente não está falando em nenhum tipo de voluntarismo autônomo da modernidade. Tem nada a ver com isso. Tem a ver exatamente, inclusive, com esses enfrentamentos entre mundos com os esquemas coloniais. E aí é nesse contexto que a gente precisa refazer, né, o nosso percurso e o nosso grande desafio, inclusive, quando a gente está pensando em corporeidades em abertura, em corporalidades em abertura, é exatamente não cair nas armadilhas muito sedutoras da linearidade para pensar essas questões. Né? Que aí é o que a questão está alertando, né? Falou, cuidado com isso, porque se você está pensando em querer ser no sentido voluntarista, então quer dizer que a pessoa escolheu voluntariamente, eu sei, aqui é a colonização, aqui é a emancipação, aqui é a resistência, aqui é a opressão, eu sei o que é um, o que é outro, eu escolhi pela opressão, e não é assim que funciona, porque essa seria a abordagem linear mais fácil, dicotômica, percebem? E eu tentei, né? É exatamente pensar nessa experiência entre mundos, em como essas frestas, essas porosidades da fronteira, não é? Nos instigam, não é? E fazem com que a gente também não romantize a experiência da tradição. Isso é muito importante. Você estava vendo na fala de Catio Sejá e de Ganá, as falas do Jairo, né, da escola Ubuntu, como ele estava o tempo inteiro falando, mas gente, tem outra coisa rolando, tem outra coisa rolando. Essa outra coisa rolando é exatamente essa outra experiência que também acontece nessas comunidades. E o que que a gente faz com isso? Acho que é preciso pensar em todo o complexo das relações que nós temos experienciado em frente ao qual, né, a resistência é necessária para pensar também quais são as nossas limitações, quais são os nossos desafios, não é, para seguir resistindo. E eu acho que romancear ou romantizar a tradição ou a experiência dos terreiros, dos quilombos, das comunidades indígenas não me parece, pelo menos, pode até ser que eu seja enganado, um caminho muito interessante. E aí termino mais uma vez agradecendo a querida Maria Thaís pelo convite, a possibilidade de estar aqui aprendendo também, porque eu acho que essas questões nos fazem repensar, inclusive, o modo como a gente expressa e também aquilo que a gente pensa, né? Agradeço muitíssimo também ao Sérgio, ao SESC, à equipe do Educalibras pelo convite. Bom, minha gente, boa tarde. Eu quero fazer. Acho que nós estamos sempre confrontados, né, com essas questões que, infelizmente, se elas aparecem subterrâneas, elas não são. Elas talvez, acho que ouvi-las, né, e quando o Anderson fala sobre o terreiro aqui, como esse lugar de entre. A gente pensar, e acho que o convite que você me faz, especialmente, particularmente, é nós pensarmos na potência, isso, obviamente, sem esquecer, né, que um olhar de reflexão, de identificação crítico, mas que existe uma potência que é de força, que é duradoura e que subsiste
como vida, como conhecimento dentro desses espaços. É, nos convidar um pouco mesmo a inverter talvez nessas questões, até mesmo a nos perguntar sobre as nossas questões antes de perguntarmos aos outros. Porque talvez as nossas questões já tenham as respostas, né? Já estamos nos deparando ali com o mesmo mecanismo de pensamento que aplicamos e que talvez a gente precise realmente duvidar dessas perguntas para que possamos talvez aprender também a fazer outras, talvez, né? Isso é um aprendizado, e é um aprendizado longo, e que todos nós, tanto aqueles que estão aqui enunciando as coisas, como nós que estamos ouvindo também. É esse talvez o aprendizado. Eu repito sempre a cada dia que a intuição desse seminário, desses encontros, não é colocar nenhuma dessas experiências como verdade absoluta, mas é olhar a complexidade do mundo que a gente vive, é reconhecer isso como potência, é reconhecer pensamento, reconhecer conhecimento e não fazer uma disputa de centralidade, mas sim uma disputa de narrativas. Isso a gente precisa fazer. Uma disputa de narrativas, porque as narrativas que nós aprendemos, elas não dão conta daquilo que nós somos, ou que queremos ser, do nosso devir, da nossa potência. Muito obrigada. Acho que a gente vai voltar a conversar outros momentos, com certeza, a partir disso. Amanhã nós temos mais um encontro. Eu deixei uma pergunta sem fazer, e essa pergunta me pareceu que ela se destina muito mais amanhã, que é uma questão... O encontro de amanhã, acho que nós passamos aí para uma ideia, né, das nações, e aí o título está Cosmologia e Cosmopercepções Afrodiaspóricas, Fundamentos e Organização Espiritual Social, as Nações Angola, Jeje e Queto. E nós temos a participação de três mulheres, três importantes pessoas das tradições, das nações: Cota Mulangi, da Nação Angola, de São Paulo, a Yajô Brandão, né, da Nação Jeje, do Maranhão, e a Ebon Lidinalva Barbosa, da Nação Queto, na Bahia. Então, acho que as questões ligadas aos terreiros amanhã podem ser aprofundadas de outra forma e continuadas, né? Então, eu me desculpo aí com a pergunta que eu não encaminhei, para poder um pouco deslocar essa discussão para amanhã também. Eu agradeço aí a toda a equipe, vou nomear o Sérgio, aí pode nos convidar a fechar esse encontro. Obrigado, Maria Thaís. Obrigado, Anderson. Bom, finalizando, eu fiquei só com vontade de dizer que esse nós cósmico realmente urge, né, essa compreensão, essa compreensibilidade diante desta instabilidade e essa inconfiabilidade do mundo contemporâneo. Eu acho que nós temos como... Nos possibilitar a nós mesmos novas narrativas, como a Maria Thaís frisou. E fica aqui, então, o nosso agradecimento especial hoje ao Anderson, nosso convidado especial. Muita alegria tê-lo ouvido e visto você falar também, com toda essa ideia de corporalidade que você nos traz, tão íntegra e tão holística, né? Tão, assim, vamos dizer, de um outro lugar que não esse lugar dicotômico, esse lugar dualizado que a gente está acostumado aí com esse lugar colonizado. Obrigado, pessoal de Libras, Karen, o pessoal da técnica, o Franklin, Maíra, Jéssica, enfim, aí a Mari Ângela, gerente aqui do SESC Consolação, obrigado também, a Cíntia e todo o pessoal que nos apoiou. Amanhã, então, seguimos a partir das 14 horas. E fique, então, com uma boa tarde. Obrigado. Obrigada.